função social da propriedade é um direito constitucional, porque ele está logo abaixo a garantia da propriedade privada e depois tu tem, mas a propriedade cumprirá a sua função social. Aí tu tem direito à moradia no artigo 6º, tu tem isso no Estatuto da Cidade, tu tem isso no Código Civil Brasileiro, que a função social da propriedade é um direito, ela vai cumprir a sua função social. Só que a gente sabe que a lei, a Constituição é um pedaço de papel, onde estão escritos direitos ali, né? O que vai fazer esse direito se configurar, se materializar, especialmente para as populações, comunidades e os setores mais, menos favorecidos da sociedade, é a sua mobilização, a sua luta. Então, a gente tem primeiro assim, tu tem o direito, mas tu tem daí a questão da necessidade de materializar esse direito. E isso sem, a gente está vendo no Brasil hoje, sem uma mobilização, sem um nível de conflito até imposto por essas carências todas que há, tu não tem o direito efetivado, é isso que a gente está vendo. E o ideal seria que não houvesse conflito, que não precisasse haver conflito ou embates que às vezes resultam em violência, em desocupações, enfim, por ordens judiciais. O ideal não seria isso, mas os destinatários do direito, aqueles que são titulares desse direito, eles têm que fazer valer a sua titularidade e mostrar a necessidade da implementação desse direito. Então, nenhuma propriedade, seja ela privada ou pública, é absoluta. Ela tem que cumprir uma função social. Quando não está cumprindo, essas ocupações, esses movimentos, né, eles estão fazendo as ocupações exatamente para garantir esta função social, isto é, o direito à habitação, que também está inscrito nas normas, nas leis brasileiras, como um direito da cidadania brasileira. Ocupação é o cumprimento de um direito constitucional, né? Mas quando se percebe muito claramente na mídia, em outros lugares, né, invasão, invadir e tal, quer dizer, isso faz parte de uma disputa ideológica, né? De um discurso ideológico que tenta colocar a opinião pública, em geral, especialmente aqueles que já têm a habitação, já têm todos, né, seja ela de qualquer forma, contra aqueles movimentos sociais que estão lutando, na verdade, para que haja uma universalização dos direitos. Então, a ocupação é a busca pelo cumprimento de um direito que o Estado não garante e deveria garantir, diferentemente de invasão, que é um termo pejorativo para marginalizar e criminalizar os movimentos sociais, como está ocorrendo no Brasil. Bom, quando a gente surgiu a ideia, né, de fazer essa ocupação para acolher mulheres em situação de violência, foi a partir assim, de uma demanda real, que eu acho que não é só uma demanda da cidade de Porto Alegre, mas é uma demanda do nosso país, né, que é o quinto maior, país nas maiores taxas de feminicídio do mundo, de ter um espaço onde as mulheres pudessem, né, ser acolhidas, mulheres que estão em situação de violência, que não tem para onde ir. É um espaço onde consiga acolher a mulher e destinar ela para os serviços que ela precisa, se é um serviço, se é um advogado, ou se é uma assistente social, ou se é uma psicóloga, ou geralmente o que é, sempre que é tudo junto, são serviços que se complementam, né? A realidade da maioria das mulheres que estão em situação de violência são mulheres que muitas vezes não têm para onde ir, porque dependem economicamente do companheiro, então a violência que geralmente começa lá na casa. E é também totalmente ligado ao direito da moradia, né? Porque a mulher não tem esse direito garantido, então acaba sofrendo, permanecendo naquela situação, porque não tem para onde ir. Então é isso também, é reorganizar a vida daquela mulher de alguma forma para que ela possa se libertar, né, dessa situação. Assim. É, o movimento enxergou como uma forma de não só um protesto, mas uma forma de agir, né? Uma forma de suprir a função que o Estado não está fazendo, né? E desde os primeiros dias, que mesmo que a gente não tivesse preparado para acolher essas mulheres ainda, nos primeiros dias elas já surgiram, já a gente começou a ser procurado desde os primeiros, assim, quando ainda estava sofrendo o primeiro processo de reintegração de posse. Das mulheres que a gente está atendendo aqui, muitas vezes nem estão numa situação direta de violência, não é uma violência de um companheiro, mas às vezes é uma violência do próprio Estado que faltou com ela no direito ao transporte, no direito à moradia, e que automaticamente coloca ela numa situação tão vulnerável que ela acaba por si caindo numa situação de violência, né? Então, teve, é engraçado, porque teve uma vez que a gente foi para uma reunião e teve, inclusive,
uma representante que já trabalhou por um bom tempo num centro de referência e também no serviço que o Estado oferecia, né, antes de terminar com a Secretaria de Política para as Mulheres. E ela falou que a gente tinha que se decidir, foi mais ou menos assim, que a gente tinha que decidir para que tipo de mulher que a gente estava também fazendo esse espaço aqui. Porque daqui a pouco a gente está, né, se propondo a atender uma mulher que está em situação de violência, que está em situação de vulnerabilidade. E uma companheira falou, olha, não é bem assim, porque não são coisas divididas, né? Ela, aí essa companheira que era acolhida aqui no dia, ela até olhou para ela e falou assim, eu, por exemplo, caí numa situação de violência porque eu não tinha para onde ir, então a única alternativa que eu tive foi ficar em casa apanhando, porque eu não tinha como sair de casa com meus filhos e ir para baixo da ponte. Ou era eu apanhar, ou era eu ir para baixo da ponte com meus filhos. Então, atender uma mulher, às vezes, em vulnerabilidade social é estar prevenindo que ela sofra uma violência futuramente, assim, né? Que é o que a gente costuma ver acontecendo com moradoras de rua, enfim, com mulheres que estão numa situação social mais vulnerável. Não é necessário que ela precise sofrer realmente uma violência física para nos procurar. Elas já estão muito frágeis. A gente tem recebido cada vez mais e a gente vê o quanto, estando num espaço onde é oferecido oficinas e tudo mais, mesmo assim a autoestima dessas mulheres ainda precisa de um gás, né? Porque a gente tenta trazer isso e estudos e tudo mais para auxiliar essas mulheres a enxergar o mundo de um jeito diferente, né? Enxergar que passar por cima de alguns preconceitos também, algumas coisas que a cultura não permite, né? E ainda mais quando ela não consegue mal ter o direito de ir e vir, né? Porque nesse prédio, há quanto tempo ele estava desocupado? Como é que vocês tiveram, vislumbraram que aqui era um lugar que ia ser importante para a população? A gente vê o quão boa é essa estrutura, né? E são quase 4 anos desocupado. Um prédio onde a gente sabe que era de uma instituição que já cumpriu função social, claro, mas não estava fazendo o papel que esse prédio deveria ter para a sociedade hoje. Então a gente enxergou esse espaço como um espaço com um potencial muito grande para a função que a gente queria. Estamos há 4 meses aqui fazendo um trabalho que nem o Estado nem o município estão fazendo, né? Que, inclusive, eles mandam mulheres para cá, porque a Delegacia da Mulher tem enviado diversas mulheres para cá, então é uma contradição imensa. No dia 15 de março, no mês que é comemorado o Dia Internacional de Mulher, a gente está fazendo várias lutas, né, durante esse mês. Foi dado, então, o direito à reintegração de posse do prédio. Foi, para não dizer, não é engraçado, mas, de certa forma, é. Quando o juiz lá, enfim, falou que ia conceder a reintegração de posse do prédio, ele falou, não, fez um discurso, né, dizendo que nos apoiava, que via a luta como um direito, né. Era uma luta legítima, porque, de fato, é um direito que tem sido negado pelo Estado das mulheres receberem um atendimento digno, apesar da Lei Maria da Penha ter surgido aí, ser um mecanismo bom, ela não garante de fato, né, que as mulheres tenham um atendimento. Apesar de tudo isso, ele falou que ele tinha que garantir o direito sagrado da propriedade privada, né? Que é, bom, a luta das mulheres é legal, é legítima, a gente sabe que é importante, mas a propriedade privada está acima disso tudo. Foi isso que o juiz disse quando concedeu a reintegração de posse desse prédio aqui. E acho que isso é uma prova, assim, das prioridades que o Estado, que o Judiciário coloca quando se fala em relação, né, sobre a vida das mulheres, assim. Acho que é. São dois direitos, né? O deles, da propriedade privada, e o nosso de poder usar o espaço para cumprir uma função social. E o nosso importa menos.